I can't win, I can't reign. I will never win this game without you, without you, without you, without you, without you, without you. I am lost, I am vain. I will never be the same without you, without you. Então, Carlos, estou aqui nesse dia, né? Tão esperado, depois de tanto tempo, quase 7 anos juntos, estamos aqui. E eu queria dizer o quanto eu te amo, o quanto eu esperei por esse momento para juntos celebrarmos esse momento nós dois, né? E eu queria também dizer o quanto eu te amo. Estou um pouco nervoso, mas estou muito feliz porque vou começar a dividir a minha vida agora com você. Muito obrigado pela sua paciência. Eu te amo. Um beijo. Primeiro dia de muitos da nossa vida. Eu te amo. Te recebo, Carla. Te recebo, Kleberson. Por minha esposa. E te prometo ser fiel. Amar-te. Respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Take blame, but I can't accept that we're estranged without you, without you. I can't quit now, this can't be right. I can't take one more sleepless night without you. I can't look, I'm so blind, I lost my
same without you.